Hoje eu vou contar uma história que aconteceu comigo no dia que eu fui sequestrado e tive que sobreviver num lugar totalmente inóspito. Fiquem aí com o registro. Calma aí, mano. Caralho, velho. Mano, era brincadeira. Filha da... Porra é essa, mano? Era brincadeira, tio. Filha da puta. Galera. Relaxa que tá tudo sob controle. Não sei o que aconteceu. Não sei onde eu tô. Me sequestraram e me deixaram com o rádio. Eu não sei o que aconteceu. Esse é o primeiro Pedrinho Sobrevive. Vamos, galera. Eu acho que eu sei onde é o caminho. Galera, formigueiro. Formigas selvagens. Mano. Galera, tô completamente perdido, não sei onde eu tô. Aparentemente é um bairro. Esse cara deixou um rádio comigo, não sei porquê. Eu não sei nem se funciona. Galera, bizarro. Eu vou tentar achar o caminho. Vem comigo. Lata de cerveja. Parece que tem humanos por perto. Galera, achei uma placa. Não significa nada. Vou continuar, galera. É muito importante, quando está perdido, sempre procurar a luz do sol, porque o sol nasce no leste. O sol? Galera, eu não sei onde está o sol. Bom, vamos continuar nessa rua. Galera, eu não faço ideia. Casas por todos os lugares. Eu acho que eu vou pra aquela estradinha de terra. Lá eu vou poder achar gente. Casas todas abandonadas, não consigo ver nada. Nenhum ser humano.
É um lugar completamente abandonado. Vamos seguir o caminho. Oh, shit! Ah! É o mesmo cara, galera! Eu vou pegar ele por lá. O mesmo desgraçado que me sequestrou. Vou ter minha vingança, galera. A vingança do Pedrinho não vai ser barata. Galera, sobreviver não é nada fácil. Tô sozinho, daqui a pouco vai escurecer, vai ficar frio, eu não tenho nenhum agasalho, eu não tenho outra roupa, mas o Pedrinho sempre consegue. No episódio de hoje, o Pedrinho vai ensinar a fazer uma fogueira. Aguarde. Galera, uma das coisas mais importantes na sobrevivência em lugares desertos é fazer sinais na areia ou na terra para caso algum helicóptero ou avião passe e enxergue. Vem comigo. Acho que com esse sinal, qualquer helicóptero que passar aqui vai enxergar e vai pousar para me salvar. Agora eu vou ficar na torcida. Galera, montei aqui o meu acampamento. Eu tenho uma cuia, eu tenho um controle de videogame, eu tenho meu radinho. É sempre muito importante procurar o lugar, vasculhar o lugar, porque várias pessoas que já passaram por aqui perdem várias coisas. Então, vem comigo, galera. Na areia, principalmente, tem muita coisa enterrada. Esse é um chão arenoso, pedras. Galera. Haha! Galera, uma escova. Foi deixada pra trás. Isso aqui é muito importante. Uma escova vai me ajudar muito a pentear as coisas. Vou deixar no meu acampamento. Continuar procurando coisas é essencial na sobrevivência. Ninguém consegue sobreviver só com as coisas que trouxe. Olha só o que eu achei. Um sino de vaca. Alguém deixou isso aqui. Esse sino vai me ajudar muito com efeitos sonoros. E quando eu enxergar alguém passando longe, muito útil, galera. Galera, o próximo passo para uma boa sobrevivência é a fogueira. Com 2 pedras tem como fazer. Com o atrito das pedras, o fogo vem. É preciso também algo seco para faísca. Galera, não tô conseguindo com as pedras. É muito difícil. Droga, galera. Preciso de algo urgente. Galera! Olha o que eu achei. Pra você ver como é muito importante vasculhar o lugar. Galera, eu não vou mais morrer por causa disso, galera.
Agora, com a fogueira, fica tudo muito mais fácil. Eu posso caçar animais, eu posso me aquecer do frio. A fogueira traz a vida, galera. É incrível.